E aí, galera, tudo bom? Sejam bem-vindas ao canal. Vamos lá, vamos, né? Bom, gente, eu venho recebendo já há um tempo, não é de agora, digamos da semana passada para cá, algumas pessoas diferentes, tá? Vindo me falar sobre uma pessoa, tá? Sobre uma mulher, perguntando para mim isso, o que que pode a ver entre Jan e a mãe e essa pessoa, né? Ou seja, as loucuras. Eu não tava dando muita ênfase à história, não dou, não tô dando, nem que eu esteja dando agora, mas vocês sabem que o canal funciona em cima da curiosidade de vocês. Vocês vão lá, me sugestionam, pra semana que vem já me. Esse negócio dos mentores vai agora para casar, pra todo mundo quer saber de onde a gente. Então, bora fazer, gente. E isso movimenta o canal, é isso aí mesmo. Eu quero mais que vocês mandem ideias. E aí, me pediram. Então, eu resolvi trazer hoje que tipo de relação existe entre Jayaman e Suzana Parisi. Ou Parisi, não sei se é assim que se fala, tá? Ela tá sempre perto do Jan, não sei se ela me falaram que ela faz parte da equipe, né, do Jan. E o pessoal acha que ela posta fotos no mesmo lugar que o jantar, e etc, etc, e outras evidências. Bom, até onde eu sei, eu já fiz um tema sobre Suzana. Eu já vi no passado que ela era casada e que não tinha nenhum interesse, era mais questão de trabalho. Porém, a galera tá dizendo que ela não posta mais foto com o marido. Será que ela terminou com esse marido? Será que tá tendo alguma coisa da parte dela com o Jean, quem sabe até do Jean com ela. Então, gente, bora, né? Eu tô aqui para isso mesmo. Então, vamos lá ver o que existe entre Suzana Paris e Jayaman. Que tipo de relacionamento há entre os dois, né? Que tipo de rolo há entre os dois? Já começou botar lenha na fogueira. Que tipo de rolo, né? Ô, taróloga. Quieto teu facho, mulher. Tô procurando uma coisa aqui que eu acho importante ter. Que é bem fofoqueiro. Ah, tu tá aqui. O que tu tá fazendo aí, bebê? Vamos lá, gente. Vamos lá, né? Vamos ver o que pode vir a existir entre Suzana Pai. Se eu achar necessário, eu ponho outros tarotos, tá bom? O que existe de fato entre Suzana Paris e Jayaman, o ator Jayaman? São amigos? São amigos coloridos? É só questão de trabalho? Ou existe realmente um romance aí tórrido por trás das câmeras, né? Por trás aí dos panos, por debaixo dos panos? Vamos saber que tipo de relação existe entre Suzana Parisi e Jayaman. Esse é o tema. Vambora. O que existe entre Suzana Parisi? Suzana e Jan. Jan e Suzana. Vamos ver. Eles se conhecem já há um tempo. E toma de cafezinho. Uma rainha de Suzana é loira, né? Suzana é casada, gente. Ainda é casada. Pode ser até que, tá? Ela não deseja o casamento, mas aqui me fala de ser casada. Olha, gente, o que me sai aqui? Me sai muito forte, Jayaman, realmente interessado numa pessoa, mas essa pessoa é uma rainha de paus, tá? É alguém do passado. Eu pensei que quando falou o julgamento, alguém que ele já conhece há muito tempo, né? Ia falar dela, mas quando saiu a rainha de paus e o rei de paus juntinho, rainha de paus, ela não é a característica da Suzana. Por quê? Porque a rainha de paus, ela é morena, tá? Aqui no meu jogo, sim. Então vamos lá. Por enquanto, eu não vejo nada. Apenas aqui, ó. Um relacionamento leve, uma diversão, bate-papo, pode ser que se encontrem nos mesmos lugares. Pode ser que ela acompanhe ele para os lugares, tipo, ele vai no restaurante, se ela fizer parte, como que vai lá também? Se ela faz parte da equipe dele, em alguns momentos ela tá junto, nesses eventos que ele participa. Enfim, uma relação descontraída. Vamos ver. Suzana Parisi e Jayaman, o que há entre os dois?
A carta da morte. A carta, olha, a carta da morte junto com a carta do. Como é que fala? Da cooperação, já me fala de não ter relação. Ó, gente, não, duas cartas de corte. Essa é uma carta de corte, que é a carta 36 e a carta 78. Então, assim, não existe um relacionamento de amor, tá? Existe uma comunhão de trabalho, algo que eles fazem. Ai, gente, a carta do enforcado. Olha, não vejo que exista um romance. Ou o que que. Qual é o tema do vídeo? Qual tipo de relacionamento existe entre Suzana e Jan? Descontraído, alegre, de amizade, de cooperação entre um e outro, tá? De comunhão nesse sentido de cooperação, mas amor eu não vejo, relacionamento também não, tá? O que eu vejo é que o Jean tá interessado numa outra pessoa, uma pessoa do passado, gente, ó. Ele é a tal da Rainha de Paus. Não tô colocando o nome na Rainha de Paus, não, tá? Porque a gente sabe da possibilidade de Demétrio? Sim, mas pode ser qualquer outra. Mas aqui não interessa quem seja. Interessa que não é a Suzana, tá? Isso é que interessa. Então tá aí, gente. Eu vejo uma relação de muito mais de cooperação, né? De parcerias, de sei lá o quê, amizade, né? Do que propriamente uma relação de amor. Não vejo aqui. Não seria aqui. Suzana, o amor escondido do Jean e Amanda, né? Como vocês gostam de saber. Vamos ver aqui o que o baralho cigano fala sobre Suzana, Thaís. Suzana e Jean e Amanda. Vamos ver o que há entre os dois. Baralho cigano responde. Olha, gente, é uma pessoa que ajuda a organizar, tá? Aqui fala de fofoca, tá? Ó, a carta de organizar as coisas de trabalho do Jean, principalmente trazer soluções, né? Como fala a carta da raposa, a pessoa que pensa, que traz, organiza, né, as coisas. De alguma coisa lá ela organiza, não sei o que é, gente, tá? Tá, não sei se ela organiza a questão da imagem dele, né? Para aparecer publicamente, aqui tratando um pouco, tentando acalmar o Jean, trazendo ideias sobre esse jeito dele se comportar, porque o Jean é meio urso, né? O Jean é aquele meu filho de cutucar com vara curta, ele cospe fogo, né? Então, tipo assim, é como se ela trouxesse um equilíbrio, uma conversa, né? Olha, vamos, haja assim, haja assado. Tudo muito relacionado à questão dos bastidores. Não tem uma carta que me mostre aqui relacionamento, tá? Então, ela é uma mulher que propõe mudanças através das conversas, ela traz muitas ideias, tá? E é por aí. Então, aqui eu não vejo um romance, eu vejo uma ligação muito mais profissional, mas um profissional assim, não muito sério, um profissional descontraído, é como se ela tivesse uma intimidade com ele, ela pudesse chegar e conversar sobre coisas mais íntimas, ou trocar ideias mais aprofundadas, é como se ela tivesse passeasse mais nessa intimidade do Jean, tá? E acaba trazendo essa proximidade com ele, tá bom? É isso. Beijos. Tchau, tchau, gente.